O bruxismo está acabando com seus dentes e você não está fazendo nada. Fábio, mas por que o bruxismo está acabando com meus dentes? Porque é o seguinte, hoje, com o advento do smartphone, nós temos muito estímulo e nosso cérebro trabalha muito e o dente é chamado radiador do cérebro. Então, quando a gente está com a cabeça quente, a gente desconta no dente. E você está destruindo o material dentário. E com isso, depois que o seu dente perde o esmalte, ele não regenera. E isso é um grande problema porque isso leva à perda dos dentes. O que eu indico? Nós reestabelecemos todas as estruturas perdidas com nossas lentes de contato dental, nossos laminados cerâmicos, que são mais resistentes que o próprio dente. E além disso, além de rejuvenescer seu dente, devolver toda a estrutura perdida, ele ainda é uma grande proteção para o seu sorriso. Vem cá saber mais sobre nossos laminados cerâmicos.